sempre escrevi à mão. Agora a minha mão é mais fraca. Escrevi à mão, mas como acertador. Mas é só a mão, letra é verdadeira. Não tenho memória minhas coisas que tinha escrito. Eu tenho memória só para amanhã. Eu ainda não sabia que tudo o que é, é, e tudo o que não é, não pode ser, e tudo o que pode ser, será. Não aguentava a realidade. Inventei-a. List é uma folha. Pat é queda. Folhas que caem.